Ai, granada! Olha a granada! Eu vou te pegar! Meta! É, tô te vendo, ok? Necessária assistência médica imediata. Agente sem sinais vitais. Acha que isso vai te salvar, é? Vou executar aquele agente. Não adianta esconder. Positivo. Drone inimigo. Dá a volta. Perto demais. Isso. Trauma grave detectado. Agora você vai tomar uma fuga. Agente morto. Não sobrou ninguém. Cercar a gente! Toma essa!
sangra até morrer. Escolheu mal a cobertura, hein? Granada! Como chegou? Dando granada! Ah! Acabamos de sofrer! Adiar seu destino. Ação! Yeah.
aquele agente. Atenção, vejo movimentação de inimigos no terraço. Sarah, escuta. Você tem um minuto? É claro. Queria te dizer pessoalmente que eu vou partir de DC daqui a algumas horas. Não é perigoso? Me garantiram que vai ser seguro. Quando você volta? Não sei dizer. Uau! É, mas estou pensando em deixar você no comando de tudo aqui, caso tenha preparo. Uau! É claro! Ótimo! Maravilha! Nesse caso, preciso te explicar algumas coisas. Só eu e você. Tá. Entendi. É difícil garantir privacidade no meu escritório. Podemos usar meus aposentos. Boa ideia. Terminal de controle offline. Com a queda do terminal principal, a gente vai ter que executar várias etapas extras. Procura um computador que funcione. A gente vai ter que estabelecer uma conexão manualmente. Precisamos de uma antena boa e de um rádio melhor. Esse lugar tem tudo. Sai daí e alinhe as antenas dos satélites. Deve ter um console na base de cada antena.
Vamos acabar logo com isso! Trauma grave detectado. Agente morto. Não adianta se esconder. Necessária assistência médica imediata. Coordenadas para as antenas pelo Isaac. Não deve demorar muito para alinhar tudo. Você ainda vai ter que ajustar cada antena, mas isso vai acelerar o processo. Não adianta se esconder aí!
Verde caído. Você veio? Quer me matar? Nada vai te salvar agora, cuzão. Não consigo. Desiste, seu cuzão! Trauma grave detectado. Coordenadas para as antenas pelo Isaac. Não deve demorar muito para alinhar tudo. Você ainda vai ter que ajustar cada antena, mas isso vai acelerar o processo.
aquilo. Para de atrasar a nossa vida, porra! Satélites alinhados e prontos para transmissão. Sinal insuficiente. Até agora tudo certo. Só precisamos encontrar um transmissor para reforçar o sinal.
rádio UHF aqui antes do governo evacuar o complexo. Esse rádio cumpriu uma função experimental. Está em algum lugar nos andares inferiores.
Ninguém vai escapar vivo! Logo, olerdeza dos infernos! Vai estar! Vou te matar por isso! Equipamento de transmissão UHF detectado. Bingo, o módulo de comunicação tem o transmissor necessário para finalizar a conexão com os satélites. Agente, ative a sequência do guindaste e estaremos prontos. Agora a gente já pode extrair o rádio depois de encaixá-lo. Ele morreu!
necessária assistência médica imediata. Agente morto. Adianta se esconder. Beleza. Isso vai extrair o transmissor do módulo e conectá-lo ao resto da instalação. Aí a gente vai poder se conectar com os satélites da Division.
visto, você tem companhia. Gente, tudo bem aí? Pelo visto, você tem companhia. Contou, Daniel.